Vou contar uma história de uma tribo que vivia na lareira, a tribo dos carvões. Em uma casa aconchegante havia uma lareira que permanecia acesa o dia todo, onde habitava a tribo dos carvoeiros. Uma tribo muito alegre, viviam pulando e dançando sem parar. Nessa tribo, seus moradores ficavam até envelhecer e morrer. Sempre chegavam novos moradores, carvões, pois aquela chama que por ora vivia acesa não podia se apagar jamais. Aquele calor era a alma daquela tribo. Mas nessa tribo havia um jovem carvão que ficava observando os moradores da casa, que saíam cedo pela porta e quando voltavam no final da tarde, iam depressa para perto da lareira a fim de se aquecerem. Esse jovem carvão chegava até a pensar que as pessoas iriam entrar de tão perto que chegavam. Mas o que ele não sabia é que eles queriam sentir aquele calor que saía para ficarem aquecidos. Foi então que esse jovem carvão ficou imaginando como deveria ser do outro lado da porta. Os dias se passavam e sua curiosidade só aumentava. Até que um dia ele viu o casal que ali morava chegando alegres, rindo muito. Então ele teve uma ideia e comentou com outro jovem carvão. Contou que estava curioso para saber o que havia depois da porta. Seu amigo logo retrucou dizendo que era perigoso e que ninguém havia tentado sair. Seus pais diziam que ali era um lugar que jamais deveria ir. Então, num certo dia, quando não havia ninguém em casa, observou que deixavam uma das janelas entreabertas. Foi quando, sem hesitar, saiu pulando na lareira em direção à janela. Se lançando para fora da casa e caindo sobre a neve. A sua chama se apagou. A sua chama se apagou.